Pois não, vai lá, hein? Vocês têm que jogar, hein? Vou jogar aqui, ó. Pode ficar aqui, ó. Aqui do lado, ó. É porque me dá. Ele vai sair, pode ser assim. É, vai. Ele vai sair reto. Não vai pegar. Pode ficar aí com a medida aqui. Vou passar pertinho, fica aí. Beleza. Não, pode passar que eu. Só porque eu comecei a pousar, você não. Essa terra é ruim, eu teria que ter pousado ele aqui. Não, mas eu. Vamos botar aquela.